Ser carioca é muito mais que um acidente geográfico, é um estado de espírito. É ser rubro, alvinegro, tricolor, rosa e branco. Tudo ao mesmo tempo. E se a vida é uma piada, é porque Deus, além de brasileiro, é carioca. Rio, quero teu sorriso, sempre. Kaiser e você, juntos no Projeto Rio 2014.